Fala galera, eu já venho aqui pra mais um vídeo e dessa vez eu vim anunciar o que veio nessa Minecon 2020 que ocorreu hoje, dia 3 do 10 de 2020. Gente, essa Minecon, ela revelou a atualização da 1.17 que vai sair no ano que vem, em 2021, mas não tem data confirmada ainda. Que vai ser a Caves and Cliffs, galera. Finalmente a atualização da caverna chega ao Minecraft e ela chegou muito boa. Eu juro pra vocês, eu não gostei do Nether Update por eu sentir que ele tava falho, muita coisa faltava. Mas essa aqui eu fiquei chocado, porque toda vez que eu achava que ia acabar, que não ia ter mais coisa, tinha mais coisa. Eu ainda acho que vai ter mais coisa, porque sempre tem mais coisa, assim, eles anunciam as coisas, depois vem as snapshots pra mostrar mais coisas, mas velho, essa atualização tá muito divertida e eu vou falar bem pouquinho de cada coisinha que veio nessa atualização pra gente entender pelo menos o básico dessa atualização. Vamos lá então, galera. A Caves and Cliffs começa com três novos biomas, pelo menos que deu pra entender, né? Porque a live tava em inglês e meu inglês assim não é perfect. E vamos lá. Primeiro bioma é o Lush Cave. A Lush Cave é uma caverna cheia de flores, cheia de matos, gramas, que a intenção é ela começar embaixo de uma árvore com florzinhas, outra coisa bonitinha, e ela vai começar embaixo de uma árvore e vai dar a entrada pra Lush Cave. Sobre as plantas que foram adicionadas ao Lush Cave, a gente tem quatro delas. A gente tem as Glowberries, que são plantas que vão servir como iluminação dentro das cavernas da Lush Cave. A gente também tem a Spore Blossom, que abre e fecha saindo partículas. Talvez isso aí pode ser alguma coisa que vai te deixar um pouco zonzo, a gente não sabe ainda. A gente tem a Drip Leaf Plant, que é uma planta que você pode subir em cima dela e ela vai servir como uma planta de parkour, mas depois ela vai despencar porque ela não aguenta o seu peso. Ela tem um videozinho assim bem simples para vocês entenderem isso. E as azaleias, que são umas plantinhas de frutinha. É bem interessante também para essa atualização da Lush Cave. A Lush Cave é uma caverna que vai ter, como vocês estão vendo aí, um novo mob, o Axolote, que é um mob de oceano, né? Mas vai estar na Lush Cave. Esse Axolote você consegue pegar ele no bucket e trazer eles pro oceano e eles vão ficar te seguindo como um exército de Axolotes, entendeu? E você pode usar eles pra enfrentar mobs agressivos embaixo da água, como se fossem os lobos, entendeu? A Lush Cave é uma floresta dentro da caverna. Vai ser bem divertido isso. A próxima é a Dripstone Cave. A Dripstone Cave, galera, é o bioma de estalagmites e estalactites. A gente sempre falou assim sobre o upgrade da caverna ter estalagmites e estalactites nas cavernas, mas não, vai ter um bioma só pra isso. Vai ser literalmente um bioma só de estalagmite e estalactite. Vai ser só um bioma disso. Vai ser perfeito, velho. Nossa, eu achei, é muito, muito lindo. As estalagmites são as que ficam no chão e a estalactite que fica no teto. Se você quebrar a estalagmite do teto, ela vai cair e vai dar dano. E se você cair na do chão, você vai levar dano. Acontece a mesma coisa com os mobs, acontece a mesma coisa. Elas ficam sa saindo pingos de água. Se você colocar um caldeirão embaixo disso, você vai absorver essa água e você vai conseguir pegar a água das estalactites. Ah, estalagmites, estalactites. É difícil você entender uma das duas, mas é interessante. Velho, na minha opinião, foi mais uma das cavernas que eu esperava e ficou muito show. Também vai ter outra geração de caverna, vai ter uma geração melhorada de cavernas, ó, tem aí um vídeo bem simples pra vocês verem. É uma geração diferenciada de cavernas que vai dar esse novo aspecto das cavernas, que não vai ser só buraco, vai ser. Mano, vai ser literalmente uma caverna, assim, cheia de perfurações e túneis. Vai ser uma coisa bem diferente, bem divertida, Minecraft. E o terceiro, que pra mim é um bioma, né? Eu consegui interpretar como um bioma, que é o Warden. E também vai ser o nome de um mob. Pelo menos eu não sei o nome do bioma, mas vamos colocar como Warden até agora. Vamos lá. Esse bioma ele vai ser um pouquinho mais difícil de achar, vai ser bem fundo. E ele vai conter um novo mob, que é o Warden. Esse mob, ele é descrito como o fofo terrível. Tipo assim, ele é a mistura do fofo com o terrível no Minecraft.
com o assustador. Esse mob, ele não vê, ele vai ser ativado por sensores, entendeu? Ele vai ser ativado por sensores. Vocês estão vendo na gameplay. Esse homem também vai ter uns sensores no chão, que o nome deles é Skook Sensor. Esses Skook Sensors, se você chegar perto deles, eles vão emitir sinais de redstone. É bem interessante. É tipo, literalmente são sensores de movimento no Minecraft. Sensores no Minecraft. Nossa, velho, que divertido. E esse mob, ele vai ser acionado por isso, entendeu? Ele vai ver, ele vê. É, como ele não vê, ele vai captar os sinais dos Skook Sensors e vai ver que você tá lá, entendeu? Ele vai sentir que você tá lá. Ele vai e vai até você. Ele não vai te ver, então se você ficar se mexendo, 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 ele vai captar as suas ondas sonoras e vai te atacar. É literalmente isso. Você pode confundir ele com bolinhas de neve, igual tá no vídeo. Você pode jogar bolinhas de neve pra emitir o sensor do outro lado, pra ele ir pra aquele lado em vez de pra esse. Cara, que mecânica foda que a Minecraft, que a Mojang adicionou, velho. É muito, muito divertida. E também com esses Skook Sensors você consegue fazer o Wi-Fi Redstone Sensor, que é um sensor de redstone por Wi-Fi. Wi-Fi! Não precisa daqueles cabeira de redstone, você vai ter os Skook fazendo Wi-Fi assim. Ó, velho, olha esse vídeo, mano. Velho, eu tô muito empolgado, velho. Muito, muito empolgado. Próxima coisa que adicionou também é o Cookie Jar. O Cookie Jar, ele vai ser um pote de cookies, né? Eu não entendi muito bem se vai adicionar mesmo, porque e pode ser pelos devs, né? Pode ser pelo marketplace, essas coisas, mas eu não tenho certeza. Mas eu vou garantir que sim, vai ter o Cookie Jar, que é um pote de cookie. Outras coisas, vai ter novos minérios também. Primeiramente, o cobre, velho. O cobre, velho. Mano, vai ter cobre no Minecraft finalmente. Esse cobre, ele não foi ainda revelado, a armadura, essas coisas do cobre. Mas, velho, ele vai envelhecer com o tempo. Depois, se você já colocar um bloco de cobre assim, de qualquer lugar, ele vai começar a envelhecer, entendeu? Não envelhecer, mas tipo, Ah, como que é? Tipo, enferrujar. O cobre vai começar a enferrujar e vai ficar verde, porque cobre ele fica verde quando ele enferruja e tal. Mano, muito, muito foda. Tipo, vai ter esse aspecto de coisas antigas. Você vai construir uma casa, ela vai estar nova, tal, e com o tempo ela vai envelhecendo por causa do cobre. Cara, a Mojang me surpreendeu. Também vai ter os para-raios nessa nova versão, que eles vão captar o raio. Eles vão captar raios que caírem. Então, tipo, se você tem uma casa de lã, uma casa de madeira e cai raio nela, você pode colocar um para-raio lá em cima, vai cair só para-raio naquele para-raio. E não vai cair na sua casa. Isso é perfeito também. Outra coisa que a gente vai ter vai ser os geodos de cristal, geodos de minério. A gente tem aqui a apresentação do cristal de ametista, que, cara, vai ser raro, vai ser difícil você encontrar. E quando você passar entre eles vão emitir sons de cristal, velho. É muito, muito, muito interessante isso, velho. Dá um aspecto de exploração monstra pro Minecraft. Galera, com os cristais que a gente conseguiu nos geodos, a gente vai poder também, com esses cristais, construir o telescópio. O telescópio, ele vai ser a junção dos cristais junto com o cobre que a gente vai encontrar também nas cavernas. O telescópio, ele a gente vai ter uma visão tão bem divertida com ele, e vai ser muito legal usar ele, porque ele vai substituir o control do Optifine. Outra coisa que foi adicionada também foi os bundles, que vai ser mochilas diferentes. Vai ser tipo uma shulker box, sem ser uma shulker box. Você não vai abrir a mochila, você vai colocar dentro dela, e quando você passar o mouse por cima, vai estar lá mostrando o que que tem dentro daquela mochila, aquele bundle. Divertido, ai, eu tô muito, muito empolgado, muito empolgado. Vai ser uma mochila diferenciada. A próxima coisa que eles adicionaram também, não, não acabou ainda, é o Archaeology Places. O Archaeology Places são tipo postos de arqueologia, onde você vai poder estar lá achando coisas decorativas. Ó, vou explicar pra vocês. Vai ter um novo item chamado Brush. Esse Brush, lá no Archaeology Place,
você vai poder escavar com ele, escavar não, mas limpar, para você achar, tipo, pedaços de cerâmica ou blocos de minério ou minérios raros. É, não é só isso, tem mais outras coisas talvez adicionar, não tenho certeza ainda, mas você consegue achar isso usando o Brush lá. Beleza, no vídeo o cara perde um bloco de diamante porque ele não foi até o fim. Você tem que ir até o fim, você tem que ter cuidado com o Brush, porque senão você vai perder, você vai quebrar o negócio, entendeu? E o que é isso, esses pedaços de cerâmica que eu falei? Você pode montar potes personalizados com os pedaços de cerâmica. Mano, vai adicionar potes nessa versão que você vai poder acender com o foguinho. Você vai fazer ali o pote de argila, beleza. E você vai colocar os pedaços de cerâmica que você vai encontrar nas Arcolic Places. Você vai escavando lá, você vai encontrar os pedaços de cerâmica, vai ter várias figuras e tal. Você colocando os pedaços de cerâmica, depois você pode esquentar o pote colocando fogo embaixo. E assim o pote ele vai se tornar um pote de argila. Uma pote de argila assim, com os pedaços de cerâmica inclusos. E vai ficar... E velho... Você vai ter potes personalizáveis no Minecraft, potes cerâmicas personalizáveis. Mano, que update foda! Continuando ainda, que ainda não acabou, né? Eu anotei tudo enquanto assisti a live. Que acordei tarde, ia ter live, né? Mas eu não pude. Então, triste, depressivo. Vamos lá. Próxima coisa que eles adicionaram também foi as montanhas. Ela vai ter o update das montanhas, vai ter novas gerações de montanhas. Vai ser montanhas mais bonitas. Eles até colocaram uma foto pra gente ver. Eu vou colocar aqui no vídeo também. Essas montanhas, elas vão ter gerações diferentes, mais bonitas. E as cabras vão pro Minecraft também. As cabras, elas vão bater em animais com a cabeça. Opa, vão bater. E elas vão ter habilidades de pulo. O pulo dela vai ser alto, bem alto. E a Glow Skid ganhou, velho. A Glow Skid ganhou. A Agnes até falou na live, tipo assim, olha que divertido, a Glow Skid super combina com o update, porque você vai estar lá numa caverna toda escura e do nada uma coisa brilhando na água. Porque agora vai ter água nas cavernas, vai ter rios nas cavernas. Nossa, mano, que divertido. Eu tô muito empolgado, eu tô muito, muito empolgado. Então a Glow Skid venceu. Ela venceu da Sciologer, né? A Mublum, ela perdeu na primeira fase. Triste vaca de flor. Mas a Glow Skid, o Salagor foi pra segunda fase e a Glow Skid venceu. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Essas foram todas as novidades que foram passadas na live da Minecon sobre o Minecraft Vanilla, tá? Tem outras novidades sobre os outros jogos da Minecraft, da Mojang, né? Mas não é bem ao caso, porque eu gosto do Vanilla e eu gravo sobre o Vanilla. E eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. E é isso. Fala o que você achou desse update. Vocês gostaram? Acharam incompleto? Acharam falta alguma coisa? Ou pra você tá completo. Fala aí nos comentários, galera. Até a próxima. Fui! Não esquece de se inscrever, hein? Se inscreve aí no canal. Dá o like. Fui!